Agência Funerária Perani Filho é uma empresa criada em 1984, fruto da sociedade do sócio-gerente António Barbosa Pereira e seu filho António Domingos Pereira. No ramo da atividade funerária desde os anos 60, António Barbosa Pereira acumulou experiência e carteira de clientes a que se juntou a modernidade do seu filho. O passo que levou ao crescimento sustentado e à criação de condições com vista à modernização. A confiança depositada pelos clientes levou à evolução, acompanhando assim as exigências do mercado.